Aí, só pra uma transição, só. Só pra dar transição, né? Vamos lá, pessoal. Silêncio aí que eu vou começar aqui, tá? Olá, pessoal, tudo bem? Mais uma aula de inglês de hoje. A gente vai começar. Vão comentando aí no chat, tá? A gente vai começar. Pessoal, por favor. Bom dia, a gente vai começar então com a correção do livro Paradidático, tá, de vocês, esse livro aqui. Calma, pessoal. Aquilo que eu falei, o que, que eu vou fazer? Para quem não tem o livro, eu vou estar disponibilizando no colégio, tá? Eu vou dar um jeito de escanear, se a escola permitir, tá? Eu vou escanear as páginas para vocês terem acesso, beleza? Só não garanto o acesso ao livro como um todo. Não sei se eu vou conseguir escanear todas as páginas. Beleza? Mas eu vou estar tentando fazer esse serviço para vocês poderem acompanhar. Tá bom? O mesmo vale para o pessoal aqui, né, que está entrando agora na aula. Bom dia, quem está chegando. Para vocês poderem acompanhar os exercícios, ok? Mas vamos lá. Então, como eu disse na semana passada, a gente corrigiria aí os exercícios do capítulo 1 ao 3, beleza? Então aqui eu vou iniciar por ele e a gente dá início à nossa matéria do livro normal, tá bom? Vai ser assim que vai ser a aula. Então vamos lá. Não sei se eu vou conseguir carregar tanta coisa. A gente dá um jeito. Acho que eu consigo dar atrás. Não gosto de fazer isso com o livro. Vamos lá. Mas que existiram na vida real ou existem até hoje, beleza? Então olha só, nós temos aí a primeira opção, Edmond Dantès. Edmond Dantès, pessoal, é o personagem principal da história. Ele é um personagem fictício, então não é a nossa opção. Segundo que aparece,
Napoleão, ok? O Napoleão. Então, Napoleão existiu? Claro que existiu. Então, vamos lá, a gente já marca o primeiro. Ok? Próximo. Nós temos ali Mr. Morrell. Mr. Morrell foi o chefe do Edmond Dantès, ok? Então, ele não existiu também, é um personagem fictício. Já o Chateaudier, Chateaudier é o nome da prisão que ele fica preso, obviamente, redundante agora, mas é a prisão a qual ele fica confinado durante a maior parte da história, ok? Outra parte, vamos lá. Outra opção, César Borgia. César Borgia, ele foi o homem do tesouro, né? Que ele menciona na história que ele pega o tesouro quando ele foge da prisão. Então, César Borgia existiu? Existiu, ok? Existe toda uma história sobre o César Borgia. Vamos lá, pessoal, continuando. Concentra aqui. E por última opção, Marseilles. Que Marseilles é o nome de uma região portuária da França, ok? O porto de Marseilles também é conhecido. Então, Marseilles é justamente essa região. Continuando. 2. Na número 2, pede assim, discuss this question. Use the introduction of their books and facts that you know. Então, ele pede para a gente utilizar a introdução ou outros livros e, né, fatos que a gente conhece. Então, a gente vai responder isso baseado nesse nosso conhecimento ou nas pesquisas, ok? Na letra A, nós temos a seguinte pergunta. Who was Napoleon? Né? Então, quem foi Napoleão? Why was he on the island of Elba em 1814? Né? Então, primeira pergunta, quem foi Napoleão? Okay? Napoleão foi o governante, né? O cara que mandou na França. Okay? He was the ruler of France. Okay. E por que ele estava na ilha de Elba? Alguém sabe da história de Napoleão? Ninguém? Não. Então, ele estava na ilha de Elba em 1814 porque ele foi preso, ele foi derrotado pela primeira vez. Ok? Então ele foi preso. He was arrested. Ok? Letra B. Na letra B, nós temos a seguinte pergunta: Did the French people want him as their ruler? Então, as pessoas, né, o povo da França, queriam ele como governante? Vocês conhecem a história, não, né? Então, sim, as pessoas queriam, tá? O povo, a plebe, queria. Porque Napoleão, ele acreditava nas outras classes. Ele não era a favor do que a monarquia vinha fazendo com a França há muito tempo. Então, ele invade o Palácio Real, mata o imperador da França e assume o trono. Ok? Só que o governo dele dura apenas 100 dias. Ele passa por muitas guerras, porque os aliados vão chegando, vão derrotando ele, ok? E aí, chega num ponto que eles invadem a França e conseguem tirar ele do trono. E aí ele é preso pela primeira vez, em 1814, e vai parar na ilha de Elba, que é onde ele fica confinado, que ele fica exilado lá. Então, na letra B, nós temos aí, yes, because, ele quer saber o porquê, né? Então, a gente vai responder, because he was in favor of
the poor. Ele era a favor dos pobres. Aqui eu vou botar entre aspas, porque os pobres aqui ao qual eu estou me referindo é a burguesia da França, tá? Que naquela época era uma classe média ascendente. Né? Eles não eram reconhecidos como nobres, mas eles estavam nesse caminho. Ok? C. What happened to Napoleon in 1815? Então, o que aconteceu a Napoleão em 1815? Ele tentou, ok? Ele tentou conquistar de novo a França. Então, he tried to be the ruler of France again. But, mas ele falhou, ok? He failed. Então, o que aconteceu com ele em 1815? Ele tentou ser o governante da França novamente, mas ele falhou e foi preso mais uma vez. Beleza? Em 1815. Indo agora para a ilha de Santa Helena. Ele foi para outra ilha, foi preso em outra ilha. Nessa ilha, Napoleão encontrou seu fim. Né? Respondendo, então, a resposta da letra D. How and where did Napoleon's life end? Então, onde acabou a vida, né? Como e onde acabou a vida de Napoleão? Então, ele morreu. Ele morreu de uma séria doença, ok? Na prisão. Eita, ele morreu na prisão de uma severa doença. Deixa eu atender aqui o pessoal, o que eles estão vendo. O Conde de Monte Cristo. Isso, o Conde de Monte Cristo. Oi. Claro. Vamos lá, olha só. Então vamos continuar. Agora. Ah, é, vocês estão copiando ainda, né? Já acabei. Já acabou? Não. Não? Não. Então copiem aí rapidinho. A número 3. Deixa eu parar aqui, que aí o pessoal que está em casa pode me ver. A número 3. Ele fala para a gente olhar para as gravuras, ok? De Edmond Dantès, no que acontece, que vão passando no livro, né? Que vão tendo ao longo do livro. E aí ele pergunta: você acha que ele escapou da prisão? Sim, né? Eu já dei o spoiler logo no início. Ele encontrou o tesouro? Sim, encontrou o tesouro. A história termina feliz? De certa maneira, sim. Ok? E aí. Ele fala para a gente discutir aqui em sala, mas como a maioria de vocês não está com o livro e não leu também, não sei. Sim, já assistiu o livro? Já assistiu o livro? O filme? Entendeu? Então, tem, como eu falei para vocês, pessoal, tanto na aula passada como eu já vinha falando nas lives, tem filme desse livro, tá? E o filme é bem legal, assim, é uma história de vingança, uma história de
de injustiça, ele está tentando se recuperar o que foi roubado dele. Então é uma história bem interessante. E por que o Edmond Dantès, ele foi preso? Ele foi preso porque o comissário de bordo, né, o capitão ali que estava substituindo o real dono do navio, ele estava tendo contato com Napoleão. E nessa época, ele já tinha sido destituído, tinha escapado pela primeira vez da prisão, e ele estava tentando retomar o trono, como eu falei aqui, né? Ele tenta novamente retomar o trono. E aí as pessoas que se filiavam a ele eram colocadas como traidoras, né? Eram colocadas como pessoas que estão tentando matar o rei, né? Que está governando nesse período. Então eles eram tratados dessa maneira, como bandidos, assassinos, coisa e tal. Então, quando o Edmond Dantès, ele recebe uma carta do chefe dele, né, do capitão do barco, é uma carta de Napoleão. E aí, mais pra frente, ele acaba se encontrando com Napoleão. Então, esses fatores, né, acabam sendo conhecidos por um amigo dele, que acaba descobrindo essa história. E aí, esse amigo dele, que é um amigo da onça, né, gostava da mulher dele, arma uma cilada para ele e ele acaba sendo preso como um traidor da França, porque ele estaria apoiando Napoleão, sendo que na verdade nem ele sabia do que se tratava tudo aquilo, que ele não tinha noção política, ele não tinha nenhum envolvimento com isso, ele não era uma pessoa estudada, ele era uma pessoa que trabalhava em navios, e naquela época essas pessoas eram apenas os peões, okay? Que a gente conhece hoje em dia. Então eles não tinham instrução naquela época, nem tinha acesso à alfabetização, nada disso. Então ele não sabia ler, escrever, era uma pessoa muito ingênua, ok? Continuando, 4. Aí na 4 ele pede para a gente fazer uma correlação lógica aí, né, com as palavras que aparecem ao longo do texto. Ele faz uma lista no livro, né, dessas palavras e aí ele pede para a gente responder essas perguntas. Eu vou fazer bem rápido porque esse exercício aqui é bem fácil. Ok? Pode apagar aqui? Não. Tá onde? Tá na cena. Tá na cena? Tá. Vou só apagar aqui em cima. Quando eu falei, eu passei pra ouvir. Tá, então olha só. Aqui, na número 4, a primeira pergunta que tem é a seguinte. Número 4. Letra A. Na número 4, letra A. Oi? A 3 é só discussão, debate entre alunos. Foi como eu expliquei. A 4. Do bars on a window help you out or get or keep you in? Então, as barras numa janela ajudam a você ficar do lado de fora ou a você se manter preso, ficar confinado? Óbvio que é ficar confinado, ok? É uma pergunta bem... Deixa eu falar assim. Na letra B. Na letra B nós temos o seguinte: is water a liquid or a gas? Então aqui, né, nem preciso comentar, né? A água é líquida ou gasosa? É nesse nível de pergunta. Vamos lá. C. Não. Is a prayer? Não, melhor não, cara. Não usa o celular dessa sala. Is a prayer a message to God or to a living person? To God. Okay? A oração é uma mensagem a Deus ou para uma pessoa viva? Né? A Deus. Vamos lá, D. Is a grave a place for a living person or a dead one? Então, como é que se fala? Uma sepultura. É um lugar para pessoas vivas ou pessoas mortas? Mortas. Dead. Dead people. Ok?
Letra E. Na letra E, a gente tem: is the captain the most important or least important person on a ship? Então, o capitão é a pessoa mais importante ou a menos importante no navio? Mais importante, ok? É o capitão. Então, most important person. Cara, parece uma salgadinha com meu lado, né? Oi? É, uma salgadinha com meu lado. Ah, sem comer, gente. Guarda aí. E sobe a máscara. É, filma. Pode apagar aqui? A letra C e D? Pode. Vamos lá. Continuando, pessoal. Na letra E, a gente tem o seguinte. Na letra E, a pergunta é: um machado é usado para cortar madeira ou papel? Né? E aí, coloca o wood. G. Does a lamp make a room light or dark? Então, uma lâmpada faz um quarto ficar escuro ou aceso? Não sei, né? Muito difícil. Preciso da consulta de universitário. Vamos lá. H. Is the shore near to or far from the sea? Então, a costa, ela é perto ou longe do mar? Perto, não precisa nem falar. Essas perguntas aqui, elas são baseadas em palavras que são retiradas do texto. E aí você tem uma word list, que são como se fosse um dicionário no próprio livro dessas palavras. Isso, tipo vocabulário, exatamente. Não, calma. Will treasure make you rich or poor? O tesouro vai te tornar rico ou pobre? Rico, né? Rich. E aí, por último, graças a Deus, is a chest a large box or a large bag? Né? Aqui esse chest, ele está se referindo a baú, ok? O baú de tesouro. Então seria o quê? Uma caixa larga ou uma sacola larga? Licença, bom dia. Bom dia. Tudo bem, gente? Tudo bem? Tá bonita, hein? Nossa. E aí, querido? Você pode preencher isso aqui pra mim, tá? Tá bom. Tá? Quantos alunos? 4, 8, 9, 10. A large box. Obrigada, gente. Beijo. Então, olha só. A large box. Então, é a nossa resposta. Beleza? Uma caixa comprida, ok? Larga. Na questão número 5 agora. Agora já é voltada para o nosso conhecimento sobre o livro, ok? Nosso conhecimento sobre o livro. Na número 5, a gente vai ter, portanto, na letra A, a gente tem que responder de quem são essas falas. Então, na letra A, nós temos aqui: a very sad thing, Mr. Morrow. Então, uma coisa muito triste, Sr. Morrow. Né? Então, quem fala isso? É o Dante. Então, Dante, Edmond Dante, o nosso protagonista, fala isso aí, logo no primeiro capítulo. He was a brave and good man. Ele era um homem bravo, né, e bom. Então, quem diz isso é o Mr. Morrow, que eles falam sobre o marujo que se acidentou, okay? E aí veio a falecer. Vamos lá. C. It was a holiday. É justamente aí que os problemas dele começam, com essa carta aí. He fought with me at Valence. Então, ele lutou comigo em Valência. Essa daí é quem fala é Napoleão, quando fala que conhecia o Sr. Morrow, né? Pois eles lutaram junto na guerra. There is nothing in the house. Não há nada na casa. Quem fala isso é o pai de Dante, de Edmond Dante. Então a gente vai colocar aqui Dante's father. Quem é o pai dele? Fala isso. Que era já no capítulo 2. G.
You are rich now. Você é rico agora. Quem fala isso para ele é o Carter House. É Carter House, sei lá como é que fala isso em francês. Não vou honrar hoje o meu nome, né? Que é Felipe França e eu não sei falar francês. Mas um dia, quem sabe. Vamos lá. Então, Carter House. Ok? Enfim, a hipocrisia. Vamos lá. GH. E aí, a gente tem o seguinte. Letra H diz assim. We must go to the church. Nós devemos ir à igreja. Ok? Nós devemos ir à igreja. Então, quem fala isso é a Mercedes, okay? Que é a noiva do Edmond Dantès, o nosso protagonista. Ok? Agora a gente vai para a letra I. A letra I. Where is Edmond Dantès? Onde está, né? Edmond Dantès? É feita essa pergunta. E aí quem faz isso aí é um oficial, já no capítulo 3, é um oficial, um policial que entra, né, para aprisionar o Edmond Dantès, para ir à busca dele. Ok? A número 4 pode apagar? Vamos lá, continuando. A 6. Nós temos aí algumas perguntas a responder. Essa cabeça já vai começar a parar. Vamos lá. 6. Na número 6 ele pergunta, né, what feelings are there between these people? Então, quais são os sentimentos entre essas pessoas? Are they friends or enemies? Eles são amigos ou inimigos? Give reasons for your answers. Né? Então, dê explicações pelas suas respostas. Então, aí na número 6 a gente vai ter o seguinte. Então, vocês podem colocar aqui. In a relationship. Eles estão num relacionamento. Letra B. Letra B nós temos Danglers. Pessoal, vamos lá. Na letra B nós temos Danglers e Edmond. Danglers é um companheiro ali, né, dele, um amigo. Só que esse amigo é justamente aquele que faz a carta denunciando ele, né, acusando ele de ser traidor da França. Então aqui a gente tem uma relação de amigo e inimigo ao mesmo tempo, ok? São inimigos. Com certeza, né? Friend and enemies. Porque pro Edmond não ter é amigo, mas pro cara não chega nem perto, né? Então vamos lá. Mr. Morrow. Então o Sr. Morrow e o Edmond, né? O Sr. Morrow e o Edmond Dantès são amigos, porque o Sr. Morrow, ele gosta muito dele. Ok? O seu chefe, né? É o chefe do Edmond Dantès. Continuando. Carter Rose e Edmond, né? O Edmond Dantès. Eles são o quê? Inimigos. Ok? Esse Carter Rose, ele tem uma discussão com o Edmond. É, eles estão na casa do pai dele. E aí ele começa a falar algumas coisas que o Edmond não gosta muito. E aí ele dá um chega pra lá nele. E aí fica aquele conflito ali no ar. Beleza? Glenders e Candle Rose. O Glenders e o Candle Rose, eles são amigos. São amigos que querem acabar com a vida do Edmond Dantès. Então, pra esse caso aqui, eles são amigos. Friends. Beleza. A número 7 a gente não vai fazer, porque aqui a gente seria uma atividade oral de conversação. A gente não tem muito tempo para a gente fazer isso. E até o pessoal que está em casa não vai poder participar. Ok? Então a gente vai pular. Porque aqui seria para a gente reprisar a cena do Danglers e do
Edmond Dantès, okay? E aí não tem muito do Dengles e do Cadebos, tá? E aí não tem muita objetividade nisso. Então, por hoje, essa parte do livro a gente acabou, tá? Na semana que vem, eu vou querer o quê? Já fica aqui o nosso para-casa. O para-casa... Prestem atenção, pessoal, olha só, aqui vocês vão ler o capítulo 4, deixa eu ver até onde eu posso passar para vocês, para a gente não ter que ficar repetindo isso toda semana. Vocês vão ler o episódio do capítulo 4. Vocês vão ler do capítulo 4 ao capítulo 6 mesmo, senão vai ficar muita coisa pra vocês. Tá? Pessoal, olha só. Menos. Vamos lá. Escuta só. Tem uns que são cheirados mesmo, tem um lá em casa. Não, mas eu falei que ninguém, que vai ficar de novo. Sério? Exatamente, essa é a definição. Não tem nada pra fazer, já era, né? Vamos lá, pessoal. Então, olha só. A nossa matéria de hoje. Vocês já terminaram aqui? Não. Terminei já. Tá, vou apagar aqui assim. Cara, você está vendo o meu celular? Aqui. Não. Porque aí, Léo? Ah, pode. Vai? Não pode não. Tá em qual? Na B. Caraca, então acelera aí. Chegou. Deixa eu ver aqui o pessoal de casa como é que tá. Relacionamento é relationship, pessoal. Tá, alguma dúvida, pessoal? Olha só, vocês conseguem enxergar ali? Para casa, vocês vão ter que ler aí do capítulo 4 ao 6, tá? Pra gente corrigir na aula da semana que vem, ok? Agora, vocês podem acompanhar na página 100, tá? A nossa atividade de voz ativa e voz passiva, ok? É a matéria de hoje que a gente vai aprender. Eu vou passar no quadro o conceito e aí a gente discute sobre isso aí um pouquinho. E na semana que vem a gente faz exercício, beleza? Pessoal, vamos lá. Vamos lá, já pode apagar, né? Vocês copiaram ali o dever de casa? Capítulos 4 e 6 do livro didático. Qualquer coisa, no final dessa aula, se não der tempo, eu vou passar mais trabalho de casa para vocês. Mas é pouca coisa. É pouca coisa, é uma página. Vamos lá. A gente vai falar, pessoal, esqueci de apagar lá em cima.
gente vai falar sobre voz ativa e voz passiva. Sim. Mas ué, mesmo para a escola não fazer nada? Bem conferente, né? Então vamos lá. Olha só, pega o caderno e começa a copiar, porque não vai dar tempo, hein? Não, você tá vendo assim? Não, você tá vendo assim?
Só precisa... Aqui, ó, tem uma cadeira aqui, ó. De frente. Vou continuar aqui mesmo, obrigado pela opção. Aqui, pessoal, rapidinho, mas vão copiando aí para conseguirem respondendo ali a pergunta, né? Ou seja, aquele que pratica a ação, ok? Aquele que pratica a ação. Deixa eu ver se eu consigo escrever aqui para vocês.